depois eu mostro a frente pra vocês. Aqui tem um quarto, ó. Essa casa é enorme, gente, 3 andares. Deixa eu só ir acendendo aqui enquanto ela traz as coisas. Deixa eu só ver onde que é as luzes aqui. Aqui. Olha o tamanho dessa cozinha. É enorme. Que bom que o pessoal, igual eu tava falando pra ele, eu acho que eles foram embora por causa dos alertas, né? Olha, ficaram coisa de sorvete. Mas é enorme essa casa. Tá numa chuva, meu povo. Cadê as luzes aqui? Não deixaram nada na geladeira. Acho que jogaram tudo fora. Depois eu acho essa luz aí. Não deixaram nada na geladeira. Só o sorvetinho. Só sujeira. Hein, e as roupas, né? Não vai trazer agora, não, então? Não. Deixa eu pegar aqui que a gente vai lá pro último andar. Ai, vamos ver se eu consigo levar vocês, gente. Ai, ai. Essa casa tem 11 camas. Isso aqui é o master. É possível, né? É possível. Ai, Deus abençoe com essas caminhas aí. Essa aqui, é, essa aqui também, ó. Essa e aquela, só ficou essa. Ai. Aí que tá a salinha de jogos. E... ai. Tô no master já, tô no segundo andar. É, o primeiro lá eu nem gravei pra vocês, que eu... deixa eu ver assim. Que eu fui tão rapidinho... É, a gente normalmente não, a gente já começa com as camas, mas o que aconteceu de que é, o pessoal ainda não chegou, a gente entrou mais cedo, né? Então o pessoal ainda não chegou, então vamos fazendo o que dá e deixar as camas pra depois. Eu vou passar bem isso aqui, porque da última vez eu vim aqui, eu dei uma caprichada, tirou quase todos os pretinhos aqui desse banheiro. Tem uns que não vai sair mesmo, porque é na borracha, né? Muito tempo, aí gruda e não sai mesmo. Mas o Clorox, ó, só taco pra nesses negócios em preto mesmo. Depois eu venho com sabão mesmo. Porque os outros lugares é mais para tirar do espelho mesmo, ó. Mais pra tirar a mancha, que quase nem tem. Esse povo que quase nem tomou banho, parece. Mas, o vasinho... ai, esse negócio aqui tá estragado. Joga bastante. Aqui. Vou tirar aqui, ó. Vamos ver se tem toalha limpa aqui. É... pera, que acho que eu não olhei os armários lá em cima. Depois tem que segurar e olhar. Porque a gente tem que olhar tudo, né? Às vezes os clientes esquecem coisa. Às vezes tem lixo, sabe? Tem que caber, tem que deixar tudo bonitinho. Só tem essas toalhas aqui. Achei umas toalhas limpas. É... e aí, quando tem, tipo assim, né, é, a gente põe as toalhas novas. E aí, quando tem essas toalhas, eu uso, gente, pra secar os vidros, porque é, mais, é algodão, então seca com mais rapidez, sabe? Então, os vidros, tá, gente? Agora, várias essas coisas, a gente usa o papel mesmo. Mas a shower, a pia aqui, os vidros, sabe? Dá pra usar. Aqui só mesmo a pia mesmo, por dentro mesmo que tá sujo. Não tá muito sujeira, graças a Deus. E a chuva caindo. Pode pegar. E agora, onde que eu vou botar tudo aqui pra você ver? Jogou
banheiro. Eles trouxeram as roupas, eu vou tirando o pó aqui até você terminar isso aqui. Hã? Eles trouxeram as roupas, aí eu vou tirando o pó daqui até você terminar aqui, que aí nós só vai pra cima fazer as camas. Porque senão vai passar a pomada, depois fica pisando. Arrumamos as camas, eu nem filmei pra vocês que os quartos estão tão escuros. E estou aqui já fazendo este banheiro aqui. Já tô secando aqui e vou fazer o vaso aqui. E a gata tá ali, ó. Tá tão estranho dela. Ela tá de mau humor hoje. Muito de mau humor. Vocês viram o que eu passo na mão das pessoas aqui nos Estados Unidos. Já me ameaçou umas duas vezes em me jogar daqui de cima. Hã? Ai, Deus. Ai, Jesus. Ai, boa essas toalhas assim de algodão. É bom pra secar isso aqui. Olha, você vê como que já fica. Beautiful. Então é isso. Vou secar aqui e ali. E depois eu volto mais com vocês. Música.
estamos na nossa última cama, graças ao pai. Tô procurando dover ali que a gente não sabe, nem tem que pôr. Estou no meu último banheiro, graças a Deus. Eu nunca vi uma casa com tanto banheiro assim. Eu vou jogar um produtinho aqui. Puxar esse tapete preto aqui, né? Que você faz uma gotinha de... de Clorox já era. Ai, tem aquele mesmo esquema, sabe? Nesse canto aqui que tá pretinho. Depois eu venho com sabão, só pra ajudar ela a terminar de fazer as camas. Lá em cima agora, esse andar ali, só falta passar pano. E aqui falta tudo ainda nesse andar. Que horas que é? 11h34. Acho que não vai tampar nenhum dos dois lados. É queen. Vai ter que ir lá naquela cama, pegar aquele agora. Qual? Qual cama? Que nós pôs lá o clube naquela cama. Trancou. Olha o chuvão que tá. Ó, tá vendo? Se escorregar nesse trem aqui, você vai ver. Pegar a comida, porque não, não foi embora, mas esquentar. Desde quando me levanto. Pegar o meu aqui. O meu papá. Aqui tem uma banana aqui. Eita, nós comi depois. Agora, aqui o deu. A chuva. A chuva até deu uma parada, gente. Graças a Deus. Ai, meu Deus, ela trouxe... O que é isso aqui? Ela trouxe um mousse e nem falou nada. Não sou o tanto de coisa que ela trouxe, ela não tem vergonha, não. Eu vou pegar dela, ela vai vir. Trouxe até peixinho pra nós, frito. Tamanhozinho da casa. Olha o tamanhozinho da casa. Ai, meu Deus, tá relampiando. Francisca. Sério. Peguei, gata. Hein, você trouxe sua marmita recheada aqui. A minha veio tão pobrezinha, veio um arroz e uma carne. Ai, Deus. Deixa aqui pra não esquentar. Peguei a bucha aqui com sabão. E aquele processo de sempre que você já sabe, né? Ensaboar tudo. Que eu acho mais prático fazer assim. Aqui a cozinha ajeitada, hein? Uma cozinha bonitinha. Aí eu vou vir aqui também, já fazer isso aqui tudo. Eu pego, dou uma olhada aqui de novo. Mais uma lascada de sabão. Mudou. Passar aqui também, fogãozinho não tá. Não tá pelas coisas, passar produto forte, né? Então. Mete
este aqui, sabão. Esse aqui também já se arranca. Tá até limpinho, só passar. E a chuva caindo. Mas deu. Nossa, eu ia falar, deu uma melhorada. Mas... Nossa, desse lado aqui a chuva parece estar tão forte. Acho que é por causa das caipas, sei lá. Aqui também eu passo. Passa um pouco aqui. Porque eles passaram pelo jeito, mas não ficou bom, não. Tem gente que é tão boazinha, gente, que faz as coisas tudo, joga lixo, joga as coiseiras tudo, sabe? Tira os lixos, ó, botou louça pra lavar. Secando as bolsas agora, falta pouco, aí depois ela já tá becando ali e eu vou passando o pano. E terminar, na verdade, vai passando o pano. Ai, gente. Pois é, nem falei pra vocês, mas hoje tava com alerta de inundação. E onde a gente tá aqui é bem numa ilha, né, gente? Então, assim, qualquer coisa que tiver, outra alerta, e a gente já tem que evacuar. Aí quando é alerta assim, eles, o pessoal da escola, os telefones daqui já são programados para isso. A gente tem que ficar atento. Bom, finalizamos assim, né, já, só aqui embaixo os quartos prontos, banheiros, tá tudo pronto, comida a gente acabou de esquentar e eu tô só finalizando de passar o pano aqui na cozinha, aí eu tirei a cesta aqui, ficou meio molhado, ó. O legal é você dar uma olhada, sabe, assim, ó, que daí você vê tudo que ficou em cima, e aí eu olhei, apareceu aqui e aqui também, ó. Eu não passei pano aqui. Ah, então eu tô vindo corrigir. Pronto, agora ficou beautiful. Os lixos também tá ok. Coloquei os saquinhos. E aí tô passando pano aqui no chão. Passei um molhado, agora vou passar um seco. Mais sequinho.
barra, é só ficar a chuva. Hoje, na verdade, é o dia inteiro de chuva, né? Tá no coisa o dia inteiro. Então, tem muito o que esperar, né? Só chuva mesmo. Cozinha também finalizada. Vou mostrar aqui rapidinho pra vocês aqui na varanda. Essa mesa é linda, né? Ó, tem esse cortezinho. Uma casa com piscina. Sério, um luxo, né? Olha que pena, molha tudo as cadeiras por causa da chuva. Minha amiga tá limpando que tem um negócio ali. Ai, uma churrasqueira. E também tem que verificar se tá limpo, se tem lixo lá embaixo. Então, enquanto ela vai vendo, vou deixar essas coisas aqui pra gente já descer junto. Aqui. Com os lixinhos bem aqui, eu vou pegar o banheiro, né? Aquela uma que eu limpei. Deixa eu pegar aqui esse pano aqui mesmo. E eu já mostro pra vocês lá em cima como que ficou. Aqui, é que ela tava passando aqui aquela hora. Não tem o pontinho que a gente faz pra juntar depois? Eu fiz ali e ela fez aqui. Aqui. Pronto. Agora sim. Agora sim. Deixa eu só lá ver se ela quer ajuda. Vou mostrar pra vocês aqui os andares. Ela tá lá ainda mexendo no negócio da grelha. Aí a Laudrine, né? Vou passar aqui por esse banheiro. Um banheiro aqui. Só nesse andar tem 3 banheiros, ó. Este quarto. Aí. Este quarto. Aí este quarto. Com este banheiro. Aí aqui já dá outro quarto. Tem 2 pias aqui, uma lá e uma shower aqui no meio. Deixa eu só pisar aqui pra... Tá vendo? E lá é igualzinho aqui também. E... O banheiro fica aqui, né? Nesse meio. Que dá nesse quarto aqui, ó. Aí aqui é a Laura onde a gente veio. O master. Esse quarto é grande, ó. E chuva. Dele chuva. E esse banheirão aqui, que é aquele um que acho que eu mostrei pra vocês limpando. Eu fiz um detalhezinho aqui, ó. Lacito. Vamos pro último. Terceiro andar. Na verdade, se você for olhar, é quarto andar, né? Porque tem a garagem lá embaixo, que, né? Que dá o primeiro, que dá o térreo. E a última. Cansa subir essa escada. Que é o primeiro, o último andar, né? Ó, confunde a gente tudo. Opa, nós. Mas lindinho esses quartos. Uma sala aqui de jogos para assistir. O outro quarto. Modelinho e o banheiro aqui, ó. Não vou pisar lá, gente, que nossa, do jeito que eu sou azarada, é perigoso eu levar coisa no meu pé. E é isso, meus queridos. Aí, ó, tamanhozinho da casa. Agora é 1h nós começou, era 9, acho que quase 9h40 mais ou menos. Essa casa, ela não é minha de limpeza, né? Ela é da minha amiga. E acho que já é a terceira vez já que eu venho com ela limpar essa casa. Hoje a gente ia trocar help, né? Ia fazer uma casa minha primeiro, depois uma dela. Mas o meu cliente cancelou. Por causa dos maus tempos, diz ele, achou que eu não iria. E aí eu fiquei bem chateada até, né? Porque eu cheguei na casa dele e tal pra limpar. E ele ficou chateado porque eu andei, né, nessa tempestade. Tipo assim, mas eu nem sabia, gente. Na hora que a gente tava indo... que eu recebi o alerta no telefone, mas até então eu nem sabia que ia ter essas chuvas fortes hoje, que podia ter inundação, esse tipo de coisa. Só fiquei sabendo já na estrada, indo pra casa dele. Mas enfim, né? Semana que vem eu vou lá e limpo a casa dele. Ai, ai, deixa eu só lá dar uma olhada. Se ela tá precisando de alguma coisa que tá demorando. É isso. Bom. Já sabem, né? Passando aqui só pra finalizar esse vídeo pra vocês. Ai, gente, olha, eu vou falar pra vocês. Não tem, assim, como. Parece que eu, sabe, já acostumei. Finalizo depois.
Limpamos lá, fomos pra casa, né? Não, minto. Depois de lá, a gente ainda teve, depois dessa mansãozona, a gente ainda teve... Oi, amor. Olha o pão de prato. Deixa lá que a mãe já pega. Depois de lá, ainda fizemos outra casa ainda, né? Mas nem gravei pra vocês. Francisca teve que voltar nessa casa aí. E aí foi meia hora pra eu poder chegar. Eu minha filha caiu do tapete. Você deixou, tadinha. Tem que botar uma blusa nessa menina, ué. Ela nem tá com frio. Não, tá com frio sim. Tem que pôr. Ela falou assim, mãe, eu tava limpando aqui fora hoje, dando uma geral ali, né? Se você não me segue lá no meu Instagram, cara, corre lá, mulher. Corre lá, porque eu tô lá 24 horas. 24 horas, assim, né? Lá é mais tempo real. E aí eu tava limpando ali, e aqui em casa, né, só tem aquele pedacinho de grama pra vocês. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu tentei lavar essas manchas aqui, mas não quis sair nem, quase perdi um braço aqui. Aqui só tem esse pedacinho aqui de terra. Eu lavei aqui tudo, lavei esses negócios aqui que tava podre. E só tem esse pedacinho aqui que é os que elas brincam e esse aqui, ó. Mas ela fez a festa aqui, que tava molhado na laminha. Lavei a nossa churrasqueira, né, a grelhinha dela por dentro. Esse aqui tem que catar, eu tava só esperando secar aqui bem pra me subir a churrasqueira e essas coisas aqui. Mais tarde eu já coloco. Ó o pano lá, que eu lavei daqui que tava assim, ó, podre. Gente, foi isso. Graças a Deus, nesse dia que eu gravei o vídeo pra vocês, não passou disso, gente. Foi só aquelas chuvas fortes mesmo. Não teve mais nada além disso. E, né, graças a Deus mesmo. Porque onde a gente estava era bem na beira de praia, então assim, é complicado. Mas enfim, espero muito que vocês tenham gostado. E antes de eu finalizar isso aqui pra vocês, gente, eu quero mandar um beijo pra uma seguidora. Ela falou assim, ah, manda um beijo pra mim. Eu falei assim, eu vou tirar a print e vou mandar. E eu acabei, todos os vídeos eu fazia, eu finalizava. E esquecia de finalizar com o beijo da minha seguidora. Então aqui, ó, um beijão pra você, Karina Duarte, lá do Ceará. Muito obrigada mesmo pelo carinho, né? Que Deus abençoe, assim, grandemente você e a sua família. Não só você, mas todas as minhas seguidoras também, que, assim, tem um carinho muito grande. Sempre deixa o amor de vocês aqui nos comentários. Então, assim, eu sou muito grata mesmo por cada uma de vocês, né? Aqui comigo. E que venha mais pessoas também. E que através dos meus vídeos não venha ser só vídeos, né? Só mais um vídeo, né? Mas que venha acrescentar na vida de vocês. E é isso, que eu seja luz, né, pra vocês todas. Um beijão pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!